Ele errou! Vocês viram? Eu desviei, mano. Bitte still. Oh! Hey Leon, did you know if you press left on your D-pad, whatever your most recent emote is? This is so awkward! Me and this default skin! Me and this default skin are in perfect al- My god. Oh my god. I found a vending machine with a heavy. Purple. It's a purple vending machine. It has a heavy. Oh hey BJ. Hi. Ah! Frick! Ah! Frick. Oh no, that.
Você viu? Essa pistola lá é muito boa, velho. Caralho! Que cagada! Mano, tem dois ômegas fazendo dançando ao mesmo tempo que eu aqui. Foi na cagada mesmo.